E aí, pai? Mais um motor. O que aconteceu? Fala pra galera aí. Você tá meio triste? Ou voltou pra trás, será? Não vamos falar só de flores, né? Vamos falar um pouquinho aí do retorno. Felizmente aqui, rapaziada, estamos com mas novamente aqui o V6 no cavalete. Infelizmente, o base mais fácil aí de falar, deu ruim. Voltou aí com um barulhinho aí. E suspeitamos não, mas claramente aqui dá pra ver. Bronzina, infelizmente aí, com erro de medida todas elas, ó. A gente vê que ela teve um batimento aqui, ó, então, ou seja, ela não flutuou, vira, né? Acabou que criando um atrito aqui, ou seja, uma bronzina de má qualidade, uma medida errada aí, fez a gente retornar com o V6ão para o cavalete. Porém, vamos falar de novidade aqui, ó. A nossa bancada como que tá aí, ilustre. Chegou mais. 2.7 aqui da Tucson, do HBzão aqui também, aquele HB que deu uma fama boa aí, né? Deu um teste de pressão, né? Então quando montar ele, vamos montar, é a primeira coisa que a gente vai fazer. Vamos fazer o novo teste pra galera ver. Vamos mostrar pra rapaziada aí. Entender. Aqui estamos com o bloco da Tucson V6, tudo standard, tudo em ótimo e perfeito estado. Olha só esse brunimento, que maravilha aqui do nosso amigo Dorival, pai. Olha que maravilha de ver isso aí. Bonito, é lindo de se ver, é isso aí. Aqui do HB, perante ao superaquecimento que já teve da primeira vez e o da segunda, infelizmente aqui acabou danificando a camisa, a gente teve que abrir para poder entrar com pistões 0,50, tá? Mas tudo entrando aí na sua originalidade, certo? E é isso aí, pai. Vamos pra montagem de todos eles aí. Gaiolinha tá cheia hoje. Vamos montar mais alguns, certo? É isso aí, gaiolinha. E tem que mostrar também o que deu errado, né? É lógico, pô. Aí, não é só flores. Rodou uma semana e o carro voltou. E voltou com barulhinho. Com certeza não foi erro na montagem aqui, porque a gente entregou no mês passado 5 motores, né? 5 motores, um voltou, infelizmente aí, tá? Teve um erro de medida aí, mas vamos aí. Vamos resolver, né? É isso aí, motor na bancada, já descobrimos o que aconteceu, de resto tudo zero, certo? Então vamos fazer a realização aí da troca das bronzinas, certo? E botar pra rodar. É isso aí, rapaziada. Transparência, vambora. Certo? Desde o início, sempre, lógico. E bora que tem mais. A produção não para, nunca para. Então vambora.